10 Sacizinhos, Tatiana Berlinck, ilustrações de Roberto Veiga. Eram 10 os sacizinhos. Um ficou imóvel e nunca mais se moveu, e sobraram 9. Eram 9 os sacizinhos. Um comeu biscoito, o biscoito estava velho, e sobraram 8. Eram 8 os sacizinhos. Um foi de charrete, a charrete emborcou e sobraram 7. Eram 7 os sacizinhos. Um foi contra as leis, então teve de fugir e sobraram 6. Eram 6 os sacizinhos. Um colocou o brinco. Era um brinco enferrujado e sobraram 5. Eram 5 os sacizinhos. Um foi ao teatro. O teatro pegou fogo e sobraram 4. Eram 4 os sacizinhos. Um foi para o xadrez e não conseguiu safar-se e sobraram 3. Eram 3 os sacizinhos. Um comeu arroz. O arroz era mofado e sobraram 2. Eram 2 os sacizinhos. Um ficou em jejum. O jejum foi demasiado e sobrou só 1. Sobrou um só sacizinho. Comeu urucum. Urucum não é comida e não sobrou nenhum. Mas de volta os trouxe a cuca, todos de uma vez. E agora os sacizinhos outra vez são 10. Eram 10 os sacizinhos. Entrou por uma porta e saiu pela outra. Quem quiser que conte outra.